toda segunda-feira, faltava aula para trabalhar na feira. Eu entrava 5 horas da manhã e saía 5 e meia, quase 6 horas. Vendia nas bancas, vendia na banca. A Mundial já desenvolvia ações, tanto nas capitais, nos grandes centros, como em zonas rurais, como exemplo de Inhapi, onde a gente desenvolveu Promovendo a Infância, a gente teve a oportunidade de identificar na pesquisa tipos diferentes do trabalho infantil. No contexto rural, é tão comum o trabalho no manejo da agricultura, da pecuária, que em alguns municípios até o calendário escolar muda em detrimento da colheita. Então, a agenda das crianças mudam porque naquele período elas não podem ir para aula porque estão trabalhando na produção. Eu conheci a Visão Mundial numa palestra que teve para falar sobre o trabalho infantil. E quando chegou lá, a mulher estava falando. E o meu caso era o pior, porque eu falava que eu não ia sair. E todo mundo dizia que ia sair, menos eu. Eu ficava falando aquela mulher, mandando eu sair, eu dizia ela que eu não ia sair de jeito nenhum. E acabei saindo. No caso de Rayane, lá de Inhapi, me chamou muito a atenção o fato dela resistir tanto. Ela insistir em continuar trabalhando na feira. Eu cheguei numa reunião no município e a tia dela colocava preocupação. Dizia que não queria que ela trabalhasse, mas mesmo assim ela trabalhava 12 horas por dia. E recebia R$15. Antes eu pensava só no trabalho, não queria nem saber da escola. E quando eu saí, eu só penso agora na escola, em aprender mais, e em avançar mais e terminar meus estudos. Isso mudou. Comecei a fazer bolsa artesanal com uns 10 anos e parei com uns 16. Foi quando eu conheci o projeto Promovendo Infância e descobri que aquilo era trabalho infantil. Como eu estudava pela tarde, pegava de 8 da manhã às meio-dia e de 6 às 10. Então esse tempo que eu tinha, eu gastava para trabalhar e não para estar estudando, brincando, ajudando minha mãe em casa. No caso dos adolescentes em Recife, né, os adolescentes e jovens, a gente percebia um desinteresse e também pela necessidade de ter uma renda. Então, eles precisavam ter renda. Então, o caminho que a gente encontrou de mantê-los de forma atrativa no projeto foi buscar parcerias com iniciativa privada para que eles fossem encaminhados para o trabalho protegido, né, dentro da lei da aprendizagem. Então, Haldner é um desses casos. Cada dia que eu entrava lá, eu nunca saía a mesma pessoa, eu sempre saía uma pessoa diferente. Aprendido nem que seja uma palavra, uma frase, mas uma coisa eu sempre aprendi ali na Roca Sanitária. E hoje eu só tenho a agradecer, quando ele chegou na minha vida, mudou totalmente. O meu sonho é ser professora. Eu não tinha sonho de nada, só tinha sonho de trabalhar.